A expectativa do estado com a chegada de 1 milhão de doses da vacina da Pfizer é grande. Ela tem maior eficácia, mas exige um cuidado bem especial. Os imunizantes são armazenados em geladeiras que ficam a quase 70 graus negativos. As geladeiras ultracongelantes já estão prontas à espera das doses da Pfizer no Centro de Medicamentos do Paraná. A princípio, 500 mil serão distribuídas para serem usadas na primeira dose. O restante fica guardado. Por determinação do Ministério da Saúde, esse lote será exclusivo das capitais. Mas para evitar que esse tipo de imunizante fique restrito à região da capital por causa da estrutura, a Secretaria de Estado da Saúde já planeja ampliar a rede de freezers pelas regiões paranaenses. Hoje, os equipamentos utilizados foram cedidos pelo Banco de Sangue, o Emepar. Se nós tivermos uma grande quantidade de vacinas da Pfizer, nós vamos precisar de mais freezers desse modelo. E aí o próprio Ministério já vai nos entregar até o mês de junho, mais 6, e nós estamos nos preparando também para comprar outros, no mesmo molde, para colocar em áreas estratégicas aí, e se tivermos um quantitativo maior da Pfizer, fatalmente nós vamos fazer acontecer também a vacinação com este imunizante aqui no Paraná. A Pfizer garante eficácia de 95%. O Brasil comprou 100 milhões de doses que devem ser entregues até o fim do ano que vem. A Anvisa já deu registro definitivo para o imunizante, que precisa de temperaturas negativas para ser guardado. Hoje, equipes da Prefeitura de Curitiba foram treinadas para garantir eficiência na aplicação das 32.760 doses previstas. Uma vacina completamente diferente por causa da logística. Ela vem em menos 80, tem que passar para um freezer de menos 20, depois ela vai para uma geladeira de 2 a 8. Quando ela vai para a geladeira, nós temos que aplicar no máximo em 5 dias. Ela tem que diluir, nós vamos fazer a diluição, ela não vem pronta. E nós temos que aplicar em 6 horas, entendeu? Então, é uma logística bem complexa, mas a gente está preparado para isso. E Curitiba vai receber em torno de 32.760 doses. A vacina precisa de 2 aplicações com intervalo de 21 dias entre elas. Ao chegar nas salas de vacinação, o profissional que vai aplicar precisa diluir a dose que vem em pó em soro fisiológico. Além disso, a seringa é chamada de alta precisão, porque pode garantir a quantidade exata. E a gente sempre aspira 0,5 e agora a gente está aspirando 0,3. Então muda um pouquinho assim no cotidiano, né?